Bom dia, seu Miguel. Bom dia. Que barulheira é essa, 6 horas da manhã? Acordar o Chico Abeia. Pelo amor de Deus, viu? Não volto mais nessa pousada, não. Tá não doido? Mais. É. O hóspede... A abelha não gosta de barulho. Não, a abeia acorda cedo, acorda com o sol. Não gosta de barulho, ela fica brava. Só que a abeia velha, ela não levanta cedo, entendeu? Tá com as perninhas enferrujadas, né? Tá com as pernas muito enferrujadas. Doendo. É... Mas por que você está tirando essa porta, seu filho? Para ficar mais fácil trabalhar. Aí, ah! Olha o vãozinho que vai ficar para não passar, não tem jeito, né? Ah, porque hoje vai barrear aqui. É, vai barrear. Vou explicar para a turma: vai barrear as paredes do hotel. É, do hotel 5 estrelas. Do hotel 5 estrelas. Por que, que é 5 estrelas? Porque tem 5 furos na. 5 furos. 5 furos na ceia, né? É 5 estrelas. Vai vir muita gente aí, seu Miguel? Ah, vai vir algum só, porque é pequenininho. Argum só. Que eu escutei vocês falar, vai vir uns 10 aí, mãe. Ah, ó, já saiu. Quer ajuda aí, não? Tem gente que vem convidar mesmo aí. Que bem sem convidar, né? É, gosta do barulho. Mas todo mundo que vem aqui vai ser bem-vindo. Essa porta é boa, viu? Velha pra caramba, e tá boa. E o senhor vai fazer o que com essa porta? Vai deixar encostada aí. Em algum lugar, né? Vai deixar protegendo aí pra não, a chuva não molhar a parede, né? Não, ela vai ficar aqui por enquanto. A hora que não acabar de barrear, né? E volta por causa da cozininha ali, né? Ah, você vai voltar essa porta? Volta, até eu fazer a outra. Ah, você vai fazer uma de madeira? É. Pra ficar de acordo com antigamente. É, agora eu gostei. Onde tiver uma casa de barro com porta de foi. Não funciona, né? É, né? Não combina. Ó. Aqui, ó, vou mostrar uma coisa aqui, ó. O pessoal sempre fala como é que faz com torneira, no caso de pau-pique, né? Com coisa de banheiro e tal, né? É, pode pôr dentro do... Pode pôr dentro, igual a outra, pôr né? Pôr dentro do barro também, põe marca. Só que eu vou falar pro senhor, seu Miguel, eu gosto de botar fora.
Porque daí você vê o vazamento, na hora de mexer é mais fácil. Mas do jeito que tá aqui tá bom, tá fora, ainda tá, dá o sorginho tá, esquenta tá, a água. Tá fora e tá dentro, né? É. Se quiser, fique dentro, você só cobrir de barro aí. É só encher dentro da taquara na hora de fazer o cano. Que dá certo também, né? Prontinho. O barro já tá meio molhado, né? Tá de uma molhadinha. Ontem eu trouxe uma caixa d'água aí que ajuda pra caramba. É, na hora que vai... Mangueira demora muito. Aí a caixa d'água você tira a água e põe. É. Ô, seu Miguel, eu queria que o senhor falasse uma coisa. O senhor tá muito ocupado aí? Dá pra falar comigo? Não, pode falar. Não tô atrapalhando? Que o povo fala, deixa eles trabalhar, você só fica fazendo pergunta. Não, é o seguinte, o senhor tentou fazer um reboco aqui, né? Tentei, mas não deu certo não, tem que pôr areia. Então, o senhor fez Olha o que tá acontecendo. É, o senhor fez só com barro, né? É, ele vira um biju. Tá, e ele quebrou tudo. É, igual a farinha. Agora, ontem eu pensei que isso aqui era cimento, mas não é, viu gente? Isso aqui é tabatinga branca. Isso aqui é barro branco, é. Então, e depois eu quero, acho que de certo vai ser num vídeo da Penha. O senhor vai falar se deu certo misturar barro com areia. Bota uns 30% de areia peneirada, viu, seu Miguel? Ô, seu Miguel, vocês vão fazer que jeito aqui o piso? Vocês vão cimentar, não? Aqui é capaz de pôr um concreto e depois passa um barro por cima. É bom? Fazer um concreto áspero. O barro é pra sujar o sapato depois, né? Depois passa um... Uma tabatinha, ficou aí, galado vai lá pro chão daquele outro lá. Aham. Uhum. Você não faz um cimento queimado marrom? Ah, mas aí tira o... Ué, mas já vai ser cimento mesmo? Ah, você vai deixar barro aí mesmo? Aí eu ponho barro, não, vou pôr um cimento por baixo, mas não dá muita poeira. Sei. Se as terras aquilo é pra dar poeira. Tá aí certo. Aí depois passa o tabatinga. Aham. Uhum. E o de vaca fica bom. E como que vai ser aqui o banheiro? Não vai ser nesse cano que o senhor falou, né? O banheiro vai ser aqui. Esse cano o senhor botou errado aqui? Foi não, isso? O cano é a rede de esgoto, passa aí, né? Ah, é a rede de esgoto. Aí eu travei pra cá e... Vai ser nesse cantinho o banheiro, né? O banheiro vai ser daqui pra lá. Ah, vai ser tudo isso o banheiro? Vai ser um... Ah, é grandão, porque... Estreito uhum. E comprido. Tá certo, entendi. Então vai ter chuveiro e vai ter uma piazinha aí também. É, porque eu posso até deixar um, mas não adianta. Aqui vai ter o... Vai tomar banho, né? Aí sei. Fica espaçoso. Fica bom, é. Porque banheiro de casa de barro não vai pôr box, então não vai pôr aquele... Mas, seu Miguel, eu acho que ficava legal um box de vidro também já. O senhor já usou cimento aqui. Não, mãe. Nós estamos... Aí já saiu da mãe da antiguidade. É, mas então, mas o chão de cimento também saiu da antiguidade, seu Miguel, não bem mas não. Mas banheiro é água, né? É. Antigamente ele ralava muito a parede de barro, moia, começa a cair, né? Aham. Podrece embaixo lá. Aí então faz de cimento banheiro bem arrumadinho. Aham. E de bloco, baiano, e passa um barro nele lá de fora. Em vez de rebocar com. Tá certo. Vamos ver como é que vai ficar. Eu tô curioso, seu Miguel. Ô, dona Lazinha. Tô escutando a senhora fazer barulho aqui. A senhora que é um dos principais motivos de ter feito essa casa, né? Uhum. É. Por que a senhora pediu fazer essa casa? Ah, pra relembrar o tempo meu que eu morei nela, hein? É. Já tá lembrando? Eu já tô. Agora, será que a senhora vai conseguir... A mesma pergunta que eu fiz pra Alexandrina, né? Uhum. Fez pros outros, né? Uhum. E aí, será que vocês não vão querer passar as noites aqui? A primeira noite vai ser nós dois. Ah, gostei. Agora eu gostei. tem mel ainda, seu Miguel? Só samora. Tá bom. Ô, dona Zia, seu fogão parece que cada dia fica mais bonitinho, viu? É, né? Eu sou apaixonado nesse fogão aqui. Uhum. Mesmo apesar do seu Miguel ter feito essa feiura aqui do lado aqui, com esse bloco de cimento. Mas a hora que eu rebocar aqui fica bonitinho, aí a paredinha vai ficar igual desse jeito aqui, ó. Vai lembrar que é de barro, é, né? Não vai ficar, porque eu também não gostei daquele não, sabe? Não, né? Mas eu vi o cielo, né? Tirar a parede torta também, ué? Ô, seu Miguel, você vai botar o que aqui em cima? Barro, barro direto aqui, não? Aí vai passar um reboquinho aí. Aham. Uhum. Mas por que aqui não racha igual lá na parede rachou, né? É porque é fininho. O que aqui? Ah, porque lá você fez grosso. Lá é barro grosso. Não, aqui passou o então, cimento. Aí é tabatinga. Não, passou o cimento. Ah, aqui o barro, foi tabatinga. Passamos o barro e depois passar a tabatinga.
Então, eu sei, mas por que que aí não rachou e lá fora rachou? Então, é porque aqui é só aquele mingauzinho, né? Bem fininho. Bem fininho. E lá é grosso. É. Aí fica assim uma coisa do mingau grosso que você passa, sabe? Eu sei. Com pano. É. Tá certo. Aí é bem fininho, então. Aí é bem fininho. Tá, eu já entendi a história agora. É, então. Aí depois que ficar tudo arrumadinho, aí eu vou lá, vou tirar esse barro que é tabatinga que eu tô falando pra você. Ah, você vai tirar? Vou tirar. Vai um dia pra tirar. Ah, vai tirar lá. Eu pensei que você ia tirar daqui, da parede. Não, vou tirar lá no meio do mato, lá no pasto, lá. Uhum. Aí eu trago, daí eu ponho ela pra... Como é que fala mesmo? De molho hoje, né? Por exemplo, se eu for rebocar amanhã, eu ponho hoje de molho. É igual aquele barro ali. Uhum. Porque fala que é pra curtir o barro, né? É, vai soltando fica, aquela é, coisa, aí né? Vai, que eu falei outro dia, tá macerrinho, você uhum. Não machuca nem a mão. Ô, donazinha, geralmente quando faz barreado de casa... É, a turma dá uma comidinha, né? É almoço, né? Só vai dar um aperitivo pra turma ou não? Vou dar almoço. Almoço? É. O que a senhora preparou pra turma? Ah, o arroz, feijão e o macarrão. E uma carninha. Ah, bom. Nossa, arroz, feijão, macarrão, eu falei, meu Deus, cadê a carne? É, a carne vai chegar daqui a pouco. É, que é. Carne que é? Ah, eu nem sei ainda, né? Ah, alguém vai trazer? Alguém vai trazer. Ah, tá bom. Aí é surpresa. É surpresa? É surpresa. Vai trazer pronto? Não, pronto não, porque aqui. Não tem que fazer aqui, né? Uhum. Aí nós vamos fazer fogão. Aí as minhas horas vão fazer comida lá no fogão, né? Ah, não vai ser nesse aqui? É, porque não tem jeito, porque aí os homens estão pra baixo, pra cima. Aqui, ah, não vai ficar jeito, uma confusão né? Aqui. É, vai, porque meu aí... Meu Deus, não vai acender o fogão de lenha hoje. Não vai, hoje infelizmente não vai. Nossa, dona Zil, eu tô muito triste. É, mas o feijão eu já cozinhei ali ontem, você viu o tanto de feijão que eu cozinhei aqui, ó. Ah, mas eu não vi. Não. Isso aí é feijão cozido? Isso aqui tá feijão cozido. Nossa, mas deixou fora da geladeira? Não, mas não tem importância, mãe. 8 amperes, né? Ah, é? É, deve ver. Esse é o fogão, o feijão. Deixa eu cheirar pra ver se... Ah, é, tem que botar logo isso aí pra cozinhar, hein? Esse aqui já tá cozido, filho. Eu sei, mas se deixar fora aí, se pegar um calorzinho... Não, não... mas eu já vou temperar ele. Agora já bota pra esquentar, né? É, pra esquentar. Nossa senhora. Esse aqui é 2 quilos de feijão. É o mesmo feijão? Esse aqui? É o mesmo feijão. Uhum. Só que eu pus em 2 panelas, né? Porque aí cozinhou sem pressão. Sei. Podia assim, se não fosse ficar pra cá, podia acender o fogo, mas vai acender o fogo, vai ficar ruim, né? Mas não pode acender, né? Um pouquinho, só pra... Ah, um pouquinho pode, né? Depois você apaga ele, né, só Chico? Só pra aparecer a cena. Ah, só pra aparecer. Depois não. Eu acendo aí e faço a cena. Ah, tá então bom. Tá, porque aqui tem a lenha boa, que eu falei pra você, ó, a lenha boa, tem a garra de pinheiro. Nossa, não, então eu acendo só pra fazer uma cena aí, depois a gente apaga. Ah, então tá. Pra não gastar a lenha do Dona Lazinha. Ah, numa lenha tem bastante, Chico. Tem bastante? Tem, graças a Deus. Oh, boa, coisa boa. O de coragem nós tem, né? Coragem, se fartar, lenha. Né, vamos buscar no mato, vamos. Tá bom. Legal, vamos esperar a turma chegar aí, né, agora. É, vamos. Então, se você quiser acender o fogo aí... Eu vou daqui a pouco acender. Que daí, sabe o que eu faço? Se você acender agora, antes de mexer com o barco, a turma chegar ali, para as 8 horas chega aí, né? É. E aí eu já posso temperar o feijão. Claro, é isso que eu tô pensando, é. É isso mesmo? Ah, então o pensamento nosso falou. Então, eu tenho que deixar essa câmera aqui. Então acende aí que eu já vou arrumar a panela. Tá legal. Eu vou lavar a panela, que daí eu já pus lá. Acende esse pessoal mesmo. Ô, o que você tá falando aí, seu Miguel? Tá serviço especial mesmo. O senhor acha que eu tô fazendo aqui segurando essa câmera, vem? Esse trabalho aí é leve. Quer trocar? Não, esse trabalho aí é leve, vem vai dar uma dor no braço. Vem ficar segurando aqui. Eu não aguento, cara. Eu peguei um pacote de serragem, disse aqui em casa o braço tava morto. Tá vendo? Eu fico isso aqui o dia inteiro. É. Você acostumou, meu não. Ainda tem que ficar batendo asa, seu Miguel. Deixa eu acender esse fogo aí. Eu enchi as coisas de dentro? Cuidado com as cobras aranha. Aqui não, não tem não. Ah. Não tem essas coisas não, Chico. Não? Não. Como é que você está assando? Pronto, foguinho aceso. Gostei que a senhora aceitou meu palpite, viu, donazinha? Ah, mas eu queria também, mas só que eu não podia falar, né? Ah, meu Deus falar. Do céu. Eu não podia falar, cadinho, falei assim, ele fala, ah, mas esse aqui hoje não, então... É, porque daí a gente já faz o feijão agora e quando chegar as pessoas já tá pronto. Como feijão bastante, Chico, pra esse aqui. Eu não falei que eu ia dar uma colher de pau pra senhora? Falou, né? Falei? Então eu vou buscar no carro lá. Eu vou buscar agora que eu tô vendo. Eu só lembro as coisas na hora que eu vejo as pessoas usando. É, aí você falou.
Mas ainda dá tempo, hein, André? Eu tô devendo o Tupperware e o colher de pau. Ah, capa aí, eu vou lá buscar. Eu vou lá buscar no carro. Ai, meu Deus. Não, a colher de pau tá no carro. Ah, tá. Ai, eu adoro colher de pau. Então, como que a senhora adora colher de pau e não tem colher de pau? Eu tenho umas 10 não, na minha casa. Não, eu tenho, só que a minha, eu comecei a fazer doce nela, né? Quando eu lavar, que a tia me bateu assim, ela rachou. Ah. Entendeu? É já que eu vou buscar um carro lá pra senhora. Tá bom, deixa eu ver a gordura líquida, eu já ponho um. Pronto, dona Lazinha, a sua colher de pau. É, sabe que chique. Ela é um pouco grossa, talvez o seu Miguel vai ter que afinar. Eu não gosto dela muito grossa assim, né? Ah, muito boa. Gosta assim? Eu gosto. Beleza. Obrigado, então. Viu, Chico? Que Deus de abençoe. Nada. Miguel, a burbada só. É. Essa aí é boa pra corrigir marido. Ô, é. Oh, dessa que eu tô precisando. Não tem só de macarrão, isso aí resolve. É. Ah, então tá bom. Ah, agora sim. Aí, ó. Eu tava vendo se ela sofrer com aquela colherinha de alumínio ali, de aço. Nossa, isso aí. Pelo amor de Deus. Merece não, né, Chico? Não. Na inauguração da casinha, temperar feijão com essa colher ruim, nossa. Ó, tem a colher de ferro ainda. Né? Ah, essa é a concha de ferro, né? Essa aqui é de ferro. Deixa eu ajeitar o fogo aqui, que ele já tá te pedindo pra ajeitar. Aqui é o fogo, hein? Nossa, gostei da colher, Chico. Gostou? Eu gostei. Oh, isso é pra mim, é música no ouvido. Oi. Tá bom. Vai arrumar o que ele falou? Nanais. Conhece nanais? Conheço, aqui parece abacaxi? Isso. Vai fazer o quê? Xarope. Ah. Orlando, é aquelas bolinhas... Amarelinha. Amarelinha? É. Eu chamo de Caraguatá aquele lá. É Caraguatá também, lá em casa, velho. Ah, chama os dois nomes. Caraguatá, Paranai. Legal. Depois você me fala como é que faz o xarope. Mas eu também não sei o certo, certo? Ah, você só sabe a fruta, né, de arrumar. É a fruta. Aí diz que vai vaporando, ele diz que é assim. É, vaporando com açúcar, é. É. Diz que, eu acho que é assim também. Eu acho que é assim. Legal. Mas diz que é muito bom, viu? É bom, é bom, é conhecido. Fala assim mesmo, Miguel da Baiagem. Mas tá filmando, eu mostro que eu sou bom mesmo, ó. Ó, o mais velho é o que mais trabalha aqui. Essa paredinha aqui. Orlando, o pessoal fala assim na rua, coitadinho daquele velhinho, pegando uma puta pedra daquela. Coitado dos jovens que ficam olhando e não... Fala assim, mas eu queria ser igual a ele. E não tem saúde. É, tá sem saúde pra isso. Os jovens, os velhos trabalham e tem saúde, os jovens ficam parados e ficam tudo doente. Velho não pode parar, velho parar de ser ruja. Tá louco pra botar o pezinho aí, né, Miguel? É, gostoso. Saúde, né? Descarrega energia, né? Pois é. Pô, Miguel, pode descansar que eu vou desligar a cama. Tá bom. Já deu, já. Por enquanto já deu, tem que esperar os amigos vir. É. Aí vai começar a função. Vou fazer uma paredinha aí pra mandar a turma cozinhar, né? Olha, seu Miguel, dá um alô para os seus fãs do canal. E aí, galera? Olha o velhinho trabalhando. Velhinho trabalhador. O velhinho que dá o exemplo para a juventude do Brasil. É. Carrega pedra, amassa barro. 65 anos, mas tá com espírito de 15. Acorda antes do galo. É. Acorda o Chico Abeia no barulho. Acorda o Chico, até o Chico Abeia, ganhou o Chico Abeia. É. Que Abeia acorda cedo, viu, mãe? O senhor ganhou. É hoje, Chico. Nossa, que vontade. Ô, dona Lazinha, o rapaz do correio tá falando que chegou uma encomenda pra senhora ali em cima na Casa Penha. Lá na Casa Penha. Cadê ele? Ali, ó, tá lá na Casa Penha. Só pra mim. Quando tava errado, né, meu? Como é que você vai? Tá bom, tá macio. Tá? Não, mano, vou jogar. Ali, ó, tá naquele carro lá. Ah. Criança não é gente, né? Oi, dona Maria!
Ah, a dona Sandrina também? Que seja bem-vinda, gente. Seu? Nossa, que bom. Vocês não morrem mais. Tudo bem, a senhora. Como é que tá? Tudo bem? Oi, Chico. Tudo bem? O que você tá fazendo aqui, Alexandrina? Bom dia, Valdomiro. Bom dia, Samara. Tudo bom? Como que você é querida aqui em Minas, mulher? Você não sabe como que você é legal aqui, mulher? Graças a Deus. Bom dia, Maria. Bom dia, Chico. Tudo bem? Nós sonhamos até com esses dois aqui. E aí, dona Lazinha, a surpresa. É uma surpresa boa, hein? Você viu? Telefonei aquela hora e já chegou. Pronto, vai lá, volta pra sua cozinha lá. Seu Miguel nem viu ainda, né? Olha, seu Miguel, olha pra trás. Olha aqui. Olha, a Sandrinha mesmo. Não é um boneco inflável, é a Alexandrina não é, mesmo. Não é. Quer pegar na mão? Não tem problema. Bom dia. É bom que já fica carimbado. Já. Bom dia, dona Maria. O que é isso? Tá verdade? É já com o seu pezinho. Dá, olha, mano. A minha casinha de barro veio pra aqui. Veio, voando. Imagina! Olha, a minha casinha de barro veio pra aqui. Olá. Bom dia. Olha, dona Terezinha, Alexandrina. Tudo bem, senhora? Que prazer. Eu vejo seus vídeos todos os dias. Sério? Olha ali, olha. Olha, tu tá te esperando aí, Alexandrina. Olha! Hoje deixa comprido, não vai dar. Tá vendo? Olha, eu lembro já que tinha um barro aqui, ó. Não, eu tinha bom. Eu posso te emprestar uma bermuda. Não, então você me empresta só a camiseta, porque de bermuda eu tô. Eu empresto camiseta. Oi! Olha que lindo, olha. Gostou dessa casa, Alexandrina? Aham. Eu acho que essa daqui tá melhor do que a minha. Não, só tá melhor porque já tem fogão. Já tem fogão e já tem comida dentro dela. E ele separou. Oi, tudo bem? Seu Antônio, Alexandre. Seu Antônio. É, você conhece ela, né? Oi. Eu vou pegar na mão que é pra carimbar. Esse aí é o seu João. Aqui. Todo mundo aqui. Aí, tá carimbado. Tá, eu sou macarrão, onde com bloco? Sei. Eu falei pra minha esposa, você vai fazer onde pra nós comer? Nossa, ficou uma delícia aquele macarrão. Faça na sua casa. Faça em sua casa, você vai adorar. Me deu vontade. Nossa, essa daqui é a verdadeira mesmo, amarrada com... Com cipó, você viu? Amarrada com cipó. Você... Bom, ah, esse eu conheço. Viu, Valdomiro. Ó, Valdomiro. Oh, seu João. Bloco, aqui, ó. Aquele macarrão, aqui, ó. Aqui é amarrada com cipó. Vê lá no YouTube. Tá vendo? Ah, é. É. Tá aqui é a verdadeira. Vê embora. Ai, que soleira, né? Essa aqui é a baiana verdadeira. Essa é. Diretamente da Bahia. Essa vem direto da Bahia mesmo. Deus que te abençoe, isso aí. Amém, o senhor também. Nossa. Ai, que da hora, menino. Olha, o daqui também tá rachando. Que é, não, mas racha mesmo. Eu sou igual a mim mesmo, eu gosto de pôr a mão. Tem que pôr a mão. Olha, eu queria pôr a mão no banho. Olha lá. Eu tenho que pôr a mão. Oh. Os amados nossos. Os que divertem a gente, né? Você viu, Valdomiro? Quatro águas. Quatro águas. Isso eu tô vendo. É bonitinho quatro águas, né? Muito bonito. E ele botou pedra, tá vendo? Aqui embaixo é tudo pedra. Pedra. É pedra, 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 assim. Olha que legal. Ficou muito joia, né? Essa é muito bem feita, viu? Não, é do sistema antigo essa aí. Essa é antiga. Eu filmei tudinho, desde as pedras da base que o pai fez. Ô, seu João, aperta mais o barro, que eu acho que é isso que tá faltando, não é não? Aqui o chão vocês vão deixar assim. Olha os palpites, olha os palpites. Olha os palpites. Já veio o Chico palpiteiro. Pita aqui. Tá dando um turbo. É. O banquinho me subiu aqui. Uma caixa, né? Mais duro mesmo assim, né? Chico é meio muito palpiteiro, né, amor? Eu sou. Chico é.
sai pra calar. Tá faltando um banco pra ele subir ali pra poder amassar o seu Miguel. Aí vai pôr um barrinho, depois vai pôr o cimento, depois minha mãe vai barrear. Ela sempre faz assim. Esse aqui é, ó. Da cozinha é. Esse daqui já barreou. Já. Eu pensei que era um cachorro. Ah, era mesmo? Era. Olha o fogão quentinho, menina. Você... É. Nossa. Não deu vontade de encostar a barriga ali? Deu, sim. Bem que deu, né? Bem que deu, né? Qual vai ser a receita hoje, Alexandrina? Ai, eu não sei. Receita você comeu o que tiver pronto. Comeu o que tiver pronto, é. Pode falar mais, eu jogo assim. Mas o certo. Não, o certo é os dois jogar junto. Ah, mas tá. Um joga de lá, outro joga no peror, né? Ah. Aí tem que pôr devagarzinho. É, tem que só colocar agora. Quando os dois pegam junto. Como se ela não soubesse. Acho que ela esqueceu, então, né? Não, mas aí que. É a idade, Chico, a gente vai esquecendo de tudo. A broquice. Aí, Alexandrina. Como é que ela fala? Tá filmando, Chico? Tá filmando. Ô, Chico, você tá filmando? Opa, não posso perder. Agora baiano trabalhando no barro. Dois filmadores aqui. Não, eu não sabia. É o baiano e o mineiro junto. Eu ia chegar e achar barro pra valer. A Maria não te falou? Não. Ah, então ela deixou nada. Surpresa pra você então. Nossa, que da hora, amigo. Ô Maria, você que é culpada de trazer a Alexandrina então aqui? Sim, sou a eu. A ideia é sua? É, eu, quando eu vim aqui, a dona Lazinha disse, ah, eu tenho a vontade de conhecer a Alexandrina, né? E eu falei, ah, tá, eu vou dar um jeito nisso. Não falei pra ela, no caso, né? Aí eu pensei, eu liguei pra Alexandrina, perguntei se ela queria vir. Aí ela me convidou pra vir aqui no barriado, falei, ah, essa é a chance. É. Aí eu chamei, a Alexandrina aceitou de boa. Falei, vambora passear. Legal. Esse lugar ótima ideia que você teve, viu? É, né? Esse lugar é lindo, né, Chico? É muito gostoso. Quem que não aqui gosta de um lugar desse? Meu Deus. É, só tá tendo muita casa aqui, né? É, verdade. Ainda estão fazendo mais uma de barra aí, meu Deus. O povo não para de construir. Ai, mas essa casa é uma belezura. Quem que não quer essa casa? Essa casa aqui, o bom é o coração dela, que recebe todo mundo. É verdade. A dona Terezinha é cuidadosa, né? Ela joga água. Eu já vi o pessoal botar sabão ali, porque daí se der bolinha, né? É, mas... eu coloco água. E a água dá certo também. Você tem que abrir aqui, ó. Aí, dona Lazinha, um fogão só não deu. Não dá. Vai ter que pegar dois. Tem que ser dois. E beleza. Aí nós faz lá e aqui faz lá dentro. O que, que é a carne que trouxeram aí? É a carne de costelinha. Costelinha. De porco? É de porco, né, dona Maria? Não. De costela de vaca. De vaca. É bovina. Ah, e aquela outra peça? Ah, é a outra, não sei. Acho que é contra filé, parece. Ah, contra filé. Vai fazer cozinhado? Eu vou fazer aqui. Vou temperar ela. Demora, né? Demora um pouco. É, costela demora. Então, e o outro, né, tem que ser fazer em bife ou um pedaço, não sei como que faz. Eu também não. Carne eu não entendo muito. Ah, mas pode deixar com nós, né? Ah, cheio de mulher aí. Ô, oh, se tá, ainda vai chegar mais uma ainda. Agora chegou uma ali, pô. É, vai devagar, João, senão você vai sujar a Alexandrina. Não, mas não tem problema. Essa é a ideia, né? Ah, essa é a ideia de sujar. Olha, Alexandre, você viu? É o Chico que quer. É. Minha ideia é. Alexandrina gostou, hein? Ai, eu gosto. Ô, Alexandrina, não gosto. Ela deve voltar no tempo. É pra não perder o costume. Vai voltar no tempo, né? Nós voltamos no tempo. Mas eu voltei no tempo mesmo. A Alexandrina sempre fala, ela prefere ficar trabalhando com os homens do que com as mulheres, né? Não, mas... Você já me falou isso, já. Não, porque... Não, eu não quero cozinhar, eu quero... Eu não quero cozinhar. Cozinhar, ela já tá cansada, já. Eu quero fazer de cozinhar, ela tá aí. Onde o Chico perdeu a vida da minha mãe, onde ela fez o Major Gomes. Quem fez? A minha mãe. Ah, no almoço? É. Como? Ah. Major Gomes, aquele Ora Pro Nobis de galinha, sabe? Língua de vaca, Alexandrina, língua de vaca. De vaca. É, tem língua de vaca? Tem. Tem um monte. Nossa, é? É, depois já pede pro pai pegar pro senhor levar. Aham. Olha lá as mulheres lá, Chico, olha, estão lá no barro. Estão lá? Não, opa. Vai lá, vamos lá. Vou lá filmar elas. Olha lá. Boa, Maria.
Vira tudo criança. Vamos pular. Vamos pular. Eu também sou para Alexandrina. Ela quer brincar com as mulheres aqui. Agora esse barro fica bom, Chico. Agora fica. Com todo esse povo maçando aí. Já vai chegar rapidinho o barro. Ei, agora vai. Agora vai. Agora sim. Meio a roupa. Ai, Alexandrina. Nossa, Alexandrina. Vem passear, o povo botou ela pra trabalhar. Não, imagina. Esse aqui é mais fácil fazer macarrão com bloco. Com bloco. Mais fácil, né? Mais fácil é gostoso. Mais as coisas aqui do meu pai. É? É, meu pai trabalhando, minha mãe trabalhando, meu tio trabalhando. Uhum. É isso que eu gravo. Olha, dois youtubers conversando. É. Essa é a Penha Dias. Minha amiga já de coração, sim. É. Nós estamos conversando até. Você não tinha visto os vídeos dela ainda? Não, né? eles não têm. Eles não vê. Eles não vê, não é? O Alexandrino e Valdomiro não tem internet. Não, eles moram na roça. Não tem ainda tal do. Não, eles moram no tempo antigo. É, no tempo antigo. Ali não é mais roça. Não, mas lá não tem internet mesmo, não. Não tem internet. É. Mas isso que eu vejo, porque o povo pergunta até o WhatsApp, falando, não, Alexandre não tem. Eu, quando a Alexandre. É, o pessoal liga no celular da Alexandrina. Poucas pessoas ligam no meu celular, né? Aham. E. Mas a gente não tem WhatsApp, internet. Ô, pensa, mas... sabe que eu acho que eles não estão errados? Aham, eles estão certos. Eles... Olha porque... como ele é tranquilo. Ele é. Você vê, ele não é estressado igual nós. Que a gente não dá de conta, a gente tem que falar certo, né? Uhum. Fala com o coração, como diz, né? É, a gente tem dia que a gente não dá conta nem do celular para atender o celular das pessoas. Então, imagina se tiver zap. Entendeu? Uhum. Agora eu vou zap. Não sei o que lá. Mas vocês estão perdidos. Não, eu tenho que viver em torno de atender telefone, né? Falar com as pessoas. É. Valdomiro, faço minhas as suas palavras. É. Não é? Chico Abelha pensa igual eu. É, tá? Verdade. É. Então, mas eu falo. Quem você é pra agradar todo mundo, né? Não dá. Jesus Cristo não agradou. Sou nada, é verdade. Agora, eu também não sou obrigado a ficar pendurado no telefone com você. Ah, sei. Disfarçando, você não. Essa parte eu vou cortar, Valdomiro. Entendeu? Os fãs odeiam isso aí. Porque cada um quer se sentir especial. É. Então ele quer que a gente dê atenção pra ele. Eu sou um Valdomiro. Alexandrina é só uma Alexandrina. Uhum. Essa menina aqui é só uma menina. Você tá aprendendo, né, Penha? A dizer não já também, né? É, chamada de vídeo. Às vezes chamada de vídeo a pessoa quer, mas eu tô fazendo janta. Não dá, às vezes eu tô dando banho no menino, que às vezes eu atendo, né? Por causa do sabão de cinza, graças a Deus, né? Eu tava contando pro Valdomiro, o Valdomiro já foi lá ver meu fogão, já mostrei pra ele as coisas já. É. Falei pra ele, que ele não assiste o canal, então ele não. Tem que mostrar ao vivo, né? Aí eu falei pra ele, ele falou assim, nossa, mas não você vende? Eu falei, vendo, é isso aí que na pandemia foi o que salvou a gente, né? Então eu falei pra você. Então, quer dizer, aí o que acontece? Às vezes eu tô dando banho no meu pequeno, que eu tenho um de 4. Tem a menina de 16 anos que não tem, dá pra ficar conversando de vídeo, saúde, olhando pra pessoa, é, né? Entendeu? É. Dizer, aí a pessoa fala assim, ah, não quer me atender. Eu falei, não é. É que eu prefiro de, por mensagem, até então, por áudio eu não tô conseguindo mais áudio. E por isso que eu peço pra pessoas não mandar áudio, porque áudio toma muito tempo. Fala isso aqui para as pessoas escutarem. É. Gente, mandem mensagem de texto, sejam objetivos. Isso. Porque a gente tem que se desdobrar pra atender todo mundo. Verdade. E a gente quer atender. Mas então, se vocês forem objetivos, a gente tem mais chance de olhar a sua mensagem. É. Quando é áudio, demora muito pra mim abaixar e às vezes o meu celular, como o meu celular é esse aqui, né? Esse aqui. Mas ele não tem muita memória. Às vezes eu, como eu gravo nele, atendo por causa do sabão, então atrapalha. Né? Isso, assim, é. Ela falou assim, é esse aqui. Ah. É esse aqui, quer dizer. Agora, se você ver o meu, é de 1,99 abaciada. Abaciada. Beleza, então tá bom. Legal. Bom, não perguntei, vocês estão com o celular desligado, né? Não, né? Tá, o meu tá. Ah, o seu, obrigado, bem. E o Valdomiro nem veio com o celular? Não. Então, parabéns, Valdomiro. Valdomiro, eu preciso aprender com você como faz isso. Distância de celular, não ter zap, não ter internet em casa. Mas eu aprendi com quem? Com a Alexandrina. Não. A baiana. Você. Eu? É. Não, eu dei o conselho, né? É, não. Mas eu falo com você. É. A Alexandrina já é agarrada com o celular, eu não. É, mas ela ainda não deu o passo da internet nem do zap, né? É, se ela der, ela tá perdida. E eu rezo pra vocês não fazerem isso, gente. Ah, não. Se fizerem, não dê. Pega outro número e não dá pra ninguém. Só dá pra família. E pra mim, claro. Pra mim, lógico. Tá. Aí você fala assim, ó, o meu seguidor que me desculpa.
Olha lá, chegou uma fã agora do Valdomiro aí, ó. A gente? Ah, a Arina. Arina. Tudo bem? Graças a Deus. Santa Porte. Como é o seu nome? Arina. Arina. É. Você assiste os vídeos também da Alexandrina? É. É que eles não conhecem, porque eles não, a gente tava falando justamente disso. Eles não têm nem internet na casa deles. Então eles vivem no tempo antigo ainda. Eles são novos, mas eles são do tempo antigo. Você tem que falar pouco com qualidade. Não adianta você falar muito uma tagarela. Às vezes assunto mais interessante você deixa de falar. Entendeu? Não, que a gente seja interesseiro. Vamos partir logo para o que interessa, não é bem por aí, entendeu? É por isso que eu vim para esse lado aqui, aqui o papo está mais filosófico. É, o Valdomiro está falando bastante coisa. Eu, hein? É, você mas viu? Você tem, sua conversa é assim, você sempre dá umas tiradas boas, né? Ele é. Sou igual mineiro, rapaz. Mineiro só fica, é guatatu, gordura debaixo da casca. É, o Valdomiro... Eu acho que a família dele era mineira. Não é? Você tá falando é que eu não deveria perder, porque o mundo tá saindo fora dos trilhos, né? Ninguém tá levando nada a sério, não tá nem aí com o outro, né? Falou, hoje não sustenta amanhã, né? Então hoje o mundo tá muito perdido. Isso que eu falo, que às vezes eu tenho saudade lá do tempo, voltar lá atrás, né? Mas de falar, é tudo o quê? A educação, o povo, era tudo, né? Todo mundo conversava de que nem gente, né? Hoje em dia não tá nem aí com as coisas, né? Outra não dá coisa. Valor, né? É verdade. Olha aí. Ah, tá. Você encheu o saco de Jurubeba. Encheu o saco de Jurubeba? É aqui, ó, aqui pertinho. Aqui descendo? É. Ah, vamos lá. Não sei se essas pedrinhas você vai conseguir andar nelas aí. Eu amo. Ah, então tá bom. Se doer, é bom pra o... É, faz massagem. Vai despertar. Pois é. É bom pra despertar as ideias. Se você tivesse ficado com o barro, ele até amortecia o... Eu pensei que... Aqui tá doendo um pouco. Anda na terra, então. Pera aí. Se você andar por... É o meu peso que tá afundando aqui. É. Ô, Alê, conta pra turma o que, que você vai usar a jurubeba. Eu vou usar pra gordura no fígado. Uhum. Então, eu faço chá e outro dia eu mastiguei uma, mas eu mastiguei... Não, uma... é muito amargo. É muito amargo, mas daí eu faço chá. Bota no arroz. No arroz. Também, né? Mas aí o arroz vai ficar amargo. Não fica, eu... não. Não fica, não? Só a bolinha que fica amarga. Ah, tá. É, e fica menos amargo, sabe? Nossa, por isso que o Chico fica aqui, porque aqui é muito gostoso. É bom aqui. Não só gostoso... Você veio ontem? Eu vim ontem, é. Já dormi aí. Ah! Tem um quarto só pra mim aqui. Que chique, tá vendo? Ah, por isso que ele gosta de ficar aqui. Ah, antes da gente chegar no Jurubeba, nós vamos passar num lugar aqui pra mostrar pra você. Ah, tem dois porquinhos. Dois porquinhos, é. Os porquinhos. Isso aqui na próxima vez que você vier já. Já vai ser outra coisa. Nossa, olha de brinco. É, uma de brinco. Oi! Olha que lindos brincos! Olha! Que da hora! Muito gostoso aqui. E aqui os passarinhos, ó, lava jega, porque. Tudo cobertinho de telha, ó. Essa telha é antiga, né? Aham, isso, é mesmo. Essa telha é muito bonita. Essa telha é. Você lembra essa dessa telha na Bahia? Eu lembro. Essa telha que é bom pra fazer o peixe assado. Sim, é nela que faz, né? Leva uma dessas, Chico. Vou ver se eu consigo aí. Tem bastante aqui. Então, é, dessa telha. Você sabe que a telha, quando a gente morava na roça, a gente pegava pra aliar o pé. Ah, é? É, ia pro tanque tomar banho. E aí pegava ela e areia o pé. Com um pedaço de telha, assim. Um pedaço de telha. Quem não porque tem naquele tempo não tinha ralo, né? É. Agora não, tem que ter ralo. Mas aqui você pega esse pedacinho de telha e passa aqui assim, ó, limpa tudo. Faz aquele trabalho daquele ralo, é isso? Isso, faz o mesmo trabalho do ralo. Olha só. A gente já guardava em casa um pedaço de telha, que era pra quando fosse tomar banho, aí passava no pé. Nossa, o pé de jurubeba tá bonito. Olha que pé criado de jurubeba, Alexandrina. O meu vai ficar assim? Vai, se você estercar ele, né? Ah, tá. Essa daqui tá boa, né? Tá boa, tá tudo boa, é. Então. Jurubeba. Alexandrina, teu canal tá grande, hein? Tá grande, não tá? Tá. Você sabe quantos tem de inscrito ou não? É, outro dia eu vi falando, só que eu esqueci. É que no dia o povo ficou ligando, dando os parabéns. Como que é? Sei. Tava
50 mil. 50 mil, mas agora já tá mais. Tá mais. Diz que já tá mais. Tá bom. Mas eu esqueço, assim. Eu sei que os mil eu esqueço. É. Só lembro de mil em dinheiro, mas mil em número. Ai, Chico. Mas tá crescendo, já serviu? Tá crescendo o seu canal. Se Deus quiser, eu chego lá. Ô, Alexandrina, eu acho que você já chegou, viu? Não, mas eu quero uma placa, né? Ah, você... Cara, outra placa? Não, eu quero uma no meu nome. E o que você vai fazer com aquela no meu nome? Não, eu deixo uma de junto da outra. Ei, meu Deus. Mas eu quero uma no meu... Eu pensei que você ia devolver pra mim. Não, vou devolver não. Oxi. Ah, não sei, ué. A gente ainda trabalha junto, por que eu vou devolver? Só você. A gente ainda existe, por que eu vou... A gente ainda existe. Você não existe, Alexandre. Pois é. A gente existe, mas você não existe, viu? Eu queria levar você naquela casa ali embaixo. Que casa? Aquela casa ali, que é aquela casa antiga, tá vendo? Essa daqui? Essa é bonita aí, é. Essa daqui? É. De quem que mora aí? Mora o seu Silvestre. Ele assiste vídeo seu também. Ah, aquele senhorzinho? É um, não senhor, é ele, mas ele não subiu lá. Não, né, ele não subiu. Não subiu. Ah, não, né, ele não? Ele ficou com vergonha. É, ele falou, tá aí? Muita gente famosa, eu não vou lá não. Ele tá aí? Ele tá aí, é. Então vamos lá. Aí, ó, eu queria apresentar o seu Silvestre pra dona Alexandrina. Olha aqui, seu Silvestre. Tudo bom? Tudo. Seu Como Silvestre... que tá o senhor? Ah, tô indo. Senhor, tô indo. O senhor tá no céu. Tá seu vendo? Silvestre, nós roubamos um pouquinho de jurubeba sua, viu? Roubaram? É, tem que pagar alguma coisa, não? Logo de dia, tamanho? É, melhor roubar de dia as claras do que de noite escondido. Ah, o senhor fica pensando... Eu não tinha mandado o senhor apanhar? Mandei, né? Não, o senhor falou que o senhor ia atirar. Às vezes a pessoa não gosta que arranque com a mão, ah, porque... Ah, ele falou pra Alexandrina vir pra apanhar. Ah, ele falou? Falou. Ah, então tá tudo certo. Eu tô bem tempo. Por que que o senhor põe a banana aqui, assim? Aqui? Pra poder chamar os passarinhos. Ah, é? Eu falei pra você que era, você não acreditou, né? São tudo meus passarinhos aqui. Sério? É. Ah, que bom. Aí amadurece aí mesmo? Amadurece. E eles comem aí mesmo? Come. Come. Alguns carrega, leva o cacho. Alguns levam o cacho lá pra cima. Ah, tá, eu sei. Olha os passarinhos. Eu sei. Ah, tá maduro, seu Silvestre? Tá com desejo de banana, olha lá. Eu tô com vontade de comer uma daqui. Então, deixa eu ver se ela vai. Do pé de ameixa. Do ar livre, assim, sabe? De ar livre. Aqui da ameixa, da abacate, então, da banana, esse pé aqui, minha. Esse pé aqui foi milagre. Eu trouxe ela domingo passado. Sério? Mal que eu trouxe da onde? Do bananal dele. Lá daquele. Acho que ela não tá madura ainda, não. Ah, tá. Não, tá sim, tá, Kiko. Hoje eu enxerguei de lado do meu lado, Kiko. Você enxerga melhor que eu, viu, Alexandrina? Eu enxerguei. Negócio de comida é com você mesmo. Pois é, filho. Por isso que eu tô gordinha. Tá bem. Eu vou ter que trocar a bateria. Acabou. Acabou? Ah, você vai trocar agora? Eu vou. Já voltou com a corda toda? Não, voltei com uma sandália para Alexandrina. Ah, tá. Eu cansei de impressão. Oh. Ah, me dei. Obrigada. Não, eu sei que não é a sua, mas tá limpinha, não, viu? Não, tem problema. A Alexandrina não... O seu Silvestre, ah, a gente pode olhar seu fogão a lenha? Pode olhar. Eu queria mostrar para Alexandrina. Ah, é. Como que eu acho que é um fogão bonito ali. Não é porque o seu não é bonito, mas é que esse aí é mais bonito. Tá ouvindo, Chico? Não, ele fala que é feio, mas é. Não é não. É porque o espelho dele quebrou. É, o espelho dele não tá gostando. Ô, mais de mim, não. Oi. As meninas do YouTube estão tudo apaixonadas nele, quer casar com ele. Pois é, ele Sério? Tá perdendo tempo, é. Por que o senhor não casa? Porque ele acostumou a ficar sem mulher. Ele não quer casar mais, não? Ele falou que tá bem assim. Já passou da idade? Ó o fogão, Alexandre, que lindo. Ah. Não é bonito? É. O fogão tá precisando dar uma... Ah. Não, mas ele é no meio da casa, é isso que ele eu acho meio lindo. Da casa, ele era aqui, ó. Sei. Ele era aqui antigamente. Aí você fez assim. Aí eu fiz aqui. Ai, que da hora. Aí, Chico, essa pucumã... Eu que mandei fazer assim, ó. Isso aqui a gente chama de pucumã. Ó, essa pucumã aqui, esse negocinho preto. Fogão, assim. Ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui. Era que colocava no umbigo das crianças antigamente. Olha o pauzinho dele de pôr carne. Ai, que da Fumeiro. Hora. Pendurar as cobras. Então. Pendurar as cobras. Cobra. A cobra que come, né? Cheia de carne de porco. Então, ó. Isso aqui que a gente coloca. O bico da. O bico da Ivana foi curado com isso aqui. Picumã. Bucumã.
É. Tá vendo? Naquele tempo não tinha metiolate, a gente tirava isso aqui, ó, e colocava no umbigo. Se a gente hoje pôr, o povo vai dizer que a gente tá louca. Pior que é. Não é verdade? É. Há 60 anos atrás, nós, quem tem mais de 60, sobreviveu por um milagre, porque era tudo tirado da roça do remédio. Simpatia. É remédio. Então o senhor é um milagre, a dona Lígia é um milagre. E aí eu quase fui quando eu era moleque, criança. Tivemos sarampo, catapora, Mas foi catapora que tomou o quê? Catapora, tomou o quê? É, varicela. Aham. Isso aí é um vírus, né? Essas coisas é vírus, né? Mas usava que remédio pra catapora? Você lembra? Ah, eu nem lembro, porque eu era muito criança, né? Mas você sabe qual era, Sandrinha? Então, uma vez a minha mãe deu um senhor cocô de cachorro, desmanchou na água e deu para meu irmão beber. Tinha que ser branco o cachorro? Não tinha coisa. Então, a gente sobreviveu, mas desmanchou, eu digo assim, meu Deus do céu. O cocô de cachorro coava e dava para beber, para sarampo. Você bebeu? Eu não sei se eu bebi, mas meu irmão disse que bebeu. Ah, se fosse pra não morrer, eu bebia também. Eu me lembro que eu bebi café com gordura. Ih, mas é terrível. Pra que era isso, se tivesse? Café com gordura, pra curar gripe forte, né? Ah. É, pneumonia. Uhum. Ah. Tomava com banho de galinha? Fazia o café e já punha gordura ali pra tomar. É, banho de galinha que eles dão. É, banho de galinha é bom, né? É, é. Ô, se tivesse... ninguém vai querer comer aqui, o senhor pode mostrar a sua comida? Porque já tem uma comida melhor lá em cima. Pode abrir a panela aí. Pode abrir então? O que tem aqui? O que tem aqui? Feijão. Um feijão, cuidado para não queimar. E um arroz. Isso aqui? Tá vazia a panela, se tiver. Aí já comeu tudo. O senhor vai comer feijão com arroz só? Não, eu não vou. A carne o senhor deixa bem escondida, né? A carne tá pronta ainda? A carne ainda vou fazer. Então, a carne é a cobra, é rapidinho, faz. Cobra mesmo? É, cobra. Cobra do açougue, vem do açougue. Ah, tá. Pensei que tinha uma cobra aqui mesmo. Não. Aquela cobra que cachorro gosta, assim. Ah, tá. É linguiça. Linguiça, é. Ah, tá. Olha o radinho dele, que da hora, ó. Radião. O radião. É da hora, né? O seu peito. Da hora. Da hora. O seu peito. Meio-dia em Brasópolis. Em Brasópolis. Em Brasópolis. Em Brasópolis. Aqui tá na Santa Rita. Hã? Vai ligar, vai ligar. Na Santa Rita. Essa chiadeira aí? Ah, mas agora a raça da Rita agora é boa. Cedo ela é mais limpa. É mais Nossa limpa? Nossa senhora. Brasil. Agora é FM. Antigamente era aqui é Brasópolis. Aqui é Brasópolis. E lá na frente é? Paraisópolis. Paraisópolis. Você passou em Paraisópolis? Então, eu passei em Paraisópolis. E Paraisópolis era onde o seu Pedro tem... Onde o seu Pedro, a família dele, a família do seu Pedro mora. Nossa. Acho que é pra lá. Ah, mas é bom, todo mundo vai ver que eu ainda existo, mas vou vir pra... Tô aqui em Brasópolis, né? É. Ah, gente, eu tô aqui em Brasópolis, ó. Perdei em Brasópolis. Quase que eu passei pela terra do seu Pedro, só não fiquei lá porque ninguém me deixou lá, mas agora eu tô aqui, viu, gente? Brasópolis. Perdei lá, na cidade muito grande. Muito grande, Brasópolis. É. Tem uns buracão, né? Sobe, desce, só... É sério? Se eu tivesse, não queremos atrapalhar mais o senhor, não. Vai lá preparar seu almoço, vai. Não, mas ele não vai almoçar lá em cima? Não, ele falou que aqui tá melhor. Ele prefere comer aqui. É difícil eu comer fora, assim. Ah, é? Então, quando eu como fora, eu pego o prato e vou comer naquela casinha ali. Você viu como ele brincalhou? Que da hora! Mas é muito bom. Obrigado, se eu tivesse. É muito bom. Ontem eu fui almoçar, tinha um dormindo lá. Tava um esticado lá naquele banco lá. Aquele banco lá serviu bacana. Eu falei pra ele, mas cheguei lá e tava até roncando já. É. Esse é hora pro nove. Hora pro nove. Olha aqui. Eu saí daqui com o prato na mão, cheguei lá e tava roncando lá no sofá lá. Falei, meu Deus do céu. É, isso aqui a gente come muito e faz o suco. É. O senhor vai plantar feijão ali? Vou, Deus quiser. Plantar o zambra, feijão zambra aí. Um rancho aqui. Que da hora, menina. Aqui é muito gostoso, Chico. É bom. Por isso que o Chico quer ficar aqui. É. Eu só vou em lugar gostoso. Ah? Eu só vou em lugar bom. Queimou, donazinha? Não queimou não, Chico. O que é isso aí? É o bife. Botar no forno? Botar no forno. Dá pra experimentar já? Pode. Eu quero um zero.
Você vai, chegar na frente, chega na frente. Ó, tchum, tchum, tchum. Por quê? Pra pegar? Ele tá com a mão suja. Tem que lavar a mão, Miguel. Tá bom, seu Miguel? Tá. Vai. Tá, ele nem responde. Aí, Chico. Não, ele tá muito gordo. Pra mim tem que ser um nada sem gordura. Esse aí tá bom. Não, o outro, pequenininho. Esse tá muito grande. Eu não posso comer muito. Tá uma delícia. Sal tá bom também? Tá tudo bom. Esse tá macio. Isso aí foi feito no forno só? Tá no forno. Nossa, muito bom. É o somaraba que inteirou. Ó, bom demais. Não tá, João? Tá uma gordurinha. Olha lá, carneiro. Vou reforçar com o barrado, tá? Tá saindo. Eu quero ver tu comendo, João. Dá opinião. Tá bom de sal. Tá bom pra caramba, tá? Nossa. Macio e bom de sal, né? Macio, tudo bom. Dá pra continuar barreado só nessa carninha, hein? Vamos ver o que ele tem aqui nessa panela. Ah, essa carne. Legal. Da costela. Olha! Olha, você vê! Você vê como eu sou rápido? Viu? Quando você menos espera. Viu? Você... Ele. Olha, se fosse ladrão, né? Tinha morrido. Nossa senhora! Já tinha roubado tudo. Minhas flores. Ela gosta de planta também. Nossa, olha que lindo! Olha! Olha, eu ainda aqui. Ah, imagina! Ué, mas tinha uma cozinheira que ela sumiu? Ah, cozinheira. Ah, esse é o sabão de cinza. Olha o sabão de cinza, que lindo. Esse é o sabão de cinza, esse é o sabão o líquido e esse é o vegano. É o quê? Vegano. Vegano é que não tem banho. Ah, tá. É, agora o compadre Claudio fez pra mim, ó. Ele fez etiqueta? É, ele mandou fazer. Que legal. Só que não ficou bom o numerinho aqui, não dá pra enxergar o número. Deixa eu ver. Ó, tá vendo? Tá muito pequeno. Tá. Aí vai mandar arrumar, vai mandar fazer de novo. É o sabão que tá cheirando. É o sabão, cheiro. É esse cheiro. Olha o tacho dela, olha o tacho. Esse daqui que tá cheirando. É, o tacho tá aqui. Olha que beleza, Alexandrina. Quer mexer? Vamos mexer. Mexe aí, Alexandrina, fica com sua energia. É. Esse aqui você pode vender pelo dobro do preço. Acho que vou vender mesmo. Alexandrina. A baiana vem pra Minas, mexeu no sabão cinza. Olha, tem os pintinhos. Tem, você viu? É 7 pintinhos que dá certo. Olha, Chico. Pode ver, pode pegar também. Olha lá. Daí você tirou da galinha e foi daqui? Tirei, é porque a galinha, se eu não tiro lá, ela vai, ela maceta, morre. Sério? Ela me esgaia os meus pintinhos. Aí você põe a cinza e põe o que aqui? Eu ponho a água da cinza só. Ah, e a gordura de porco e aí as ervas. Aí você põe um bocado de dia aqui curando. Fica. E põe o chá. Eu ponho o chá de babu, faço chá de carobinha. Faço chá de carobinha, ponho aí. Você põe chá de alho? Não. Palha de alho não. Não? Nunca pus não. Mas palha de alho ela põe na cinza. Eu ponho na cinza, eu jogo aqui a casca de alho. Ah, tá. Alexandrina, além de palpiteira, eu sou fofoqueiro também. Você é demais. Vou fofocar agora. Tá. Penha, é o seguinte, eu acho que eu dei um sabão da dona Cida pra Alexandrina. Eu perguntei, você tá usando, Alexandrina? Ai não, é muito escuro, parece sujo aqui. A mãe vai gravar isso. Já tá gravado. Ela não está usando. Olinda. Agora se defenda, Alexandrina. Não, você sabe o que é? Ah, o meu banheiro tem o piso limpo. Assim, limpo branquinho. Não, branquinho. Ah. E a parede. Então, como eu. Ai, eu já lavei banheiro demais. Aí, escolhe. Mas eu iria tomar banho quando chegava lá, tava assim na parede. Nossa. Do banheiro. Então, por isso ela não usa sabão de cinza. Ah. Daí eu disse assim: ah, não, nunca mais eu quero esse sabão de cinza aqui pra banheiro. Olha a situação que tá meu banheiro. Todo coisa. Mas eu pego demais, homem exagerado. É. É, ele não tem cuidado. Porque o meu não lá é que minha gente que lava. É. Mas daí a mulher me ensinou, disse assim, olha. Tem que assim, põe numa meia. Põe numa meia. Que não pinga, põe numa meia. Não faz e ali no que faz, no que vai passando no corpo, vai saindo naquela meia. Aí não faz bagunça no banheiro. É, eu ponho no sabão no potinho, sabe esses potinhos? Sei, eu ponho no potinho e deixo lá. Então, porque o meu menino usa muito. Não, na hora que você for tomar banho, você pega aquele pedaço e põe na meia. Fica e daí bom. Não estraga. Na aí, meia língua. Alexandrina. É que ela não quer trabalho. Não, mas eu não fico, porque eu já nem tô aí. Eu falo mal de você, mas eu amo você. Mas, você viu? É que o Chico não gosta desses negócios, ele só usa, né? Isso não quer. Então, tem um sabão que eu fiz, que tá até aqui. Foi uma mulher lá. Aí o meu sabão, eles falaram assim, nossa, tá muito fedido o sabão. Aqui de casa, não vendi não.
Esse daí, esse é com o que mesmo que você falou? Esse aqui é com arruda, e erva de Santa Maria. Sério? Eu pus muito. Ah, e ficou aí bonito? Aí ficou um cheiro forte. Aí a minha filha... Eu não posso falar aqui no vídeo. Bom, aí eu falei assim, sabe por quê? Porque tá a erva de Santa Maria, ela é uma erva pra intestino. Pra limpar o intestino. É, das é a erva de Santa Maria. Então eu acho que tem... Alguns a erva de Santa Maria mas... é uma matruz. É matruz, é. É matruz. É. Uhum. Aí não. Eu falo para as pessoas. A mulher não, foi lá, agora que eu tô lembrando, a mulher foi lá e ela tá com dor nos pés. E eu falei assim, usa o sabão da Dona Cida, quem sabe se não melhora. É mesmo? É, não é? Pode ajudar. Mas eu não sabia que ela fazia. Você nem sabia que a PEN existia, né? Não, eu já vi, já tinha visto falar, mas eu não sabia que era ela. Que você sabe o que eu tava pensando? Que era a Margarida. A Margarida também faz. É, a Margarida. Eu nunca sabia que era a PEN, eu nunca sabia. Quem sabe é um momento especial pra você então, daí... entrar na internet e começar a descobrir essas pessoas maravilhosas. Não, mas eu nem internet eu não tenho. Então, comece a ter. Do crochê dela. Comece a ter. Você gostou? É. Você que faz? Aham, uhum. Eu, a minha tia faz. A minha tia faz cada cortina linda. Sério? Mulher, repara. Ponto cruz, aquele abróio. Sabe abróio? Sei. Aquele abróio também nós fazemos. Eu já fiz muito, mas eu faço também. É, mas a Alexandrina tá preguiçosa, não quer fazer mais nada. Agora ela faz corpo mole. Não, agora eu tô andando assim, sabe? Terminou o serviço de casa, eu vou e deito e pronto. Não quero mais. Aí chega sábado, ela vai pra Minas passear. Não, né? Graças a Deus. Agora eu quero viajar. E nós queremos agradecer, viu? Não, a Maria não e quero. O Maraba por ter trazido ela. Com certeza. Né? E feito a surpresa pra minha mãe. Então, no fim desse vídeo, eu quero falar. Tá. Eu tô achando que ele tá muito... cansado. Não, muito... Hã? Mas eu acho que... Eu não sei se vai conseguir subir no cavalo, Alexandrina. É desse lado aqui, acho ele melhor. Ele vai me dar um coice? Não. Não, ela é mocinha, ela é de criança mesmo. Mas ela tá vendo isso assim, eu tô estranhando essa mulher. Não, é que ela chegou cansada. Não, não vai estranhar não, Alexandrina. Olá, pode ir. Não, mas põe um negócio aqui pra eu subir, então. Tem que botar um bloco. Ficou um bloco. Qualquer coisa, nós ajudamos ela a subir. Na... Eita, jumenta! Não, puxa ela mais pra cá. Ô filhinha, você não vai me derrubar não, né? Eu montava lá no seu peito. Deixa que eu vou pegar. Um, dois, três. Ajuda ela, Penha. Eu acho que vai ter que ajudar. Já acabei que ela anda. Isso. É só de você jogar. Aê! Peraí, deixa eu ver um negócio. A minha mãe também. Não, você me ajuda com ela. Porque eu tenho medo. Chico, lá vai. Vamos lá. Tô acreditando, gente. Criança, meu Deus. Chico, você não vai filmar. Tô filmando, Alexandrina. Tô filmando. Você filme de frente. Ah, você tá andando sozinha? Isso. Vamos. Isso. Alexandrina, essa cena é histórica. Gente! Vamos lá. Ela é boazinha, cara. Ah, gostou da coisa lá. Não vai me jogar em cima do carro. Vamos de novo. Segura mais perto do pescoço. Aqui. Ai, gente, um sonho realizado! Essa tem que ser a Alexandrina mesmo. Essa é a verdadeira. É original, né? Que maravilha. Viu? Nossa. Ó, gente. Pra vocês. Olha como é gostoso montar em cavalo. Matou a saudade, agora hein? Agora eu vou descer. Vamos, quer que eu arrume um... Não. Você agora... vai... Não, mas você precisa do bloco ou não? Não, eu acho que eu consigo. Sozinha? Se ela não me der um coice aqui... Não, ela não vai dar coice. Não?
Agora, parabéns, Alexandrina. Viu aí, gente? Essa é a doida da Alexandrina. Desceu sozinha? Desceu. A avó quer andar, sua avó vai andar, tem que andar agora. A avó vai andar? Ai, que bonita, ela vai andar? Vai, dona Lazinha. Dá o chapéu, seu Kida. Isso, ah, agora gostei. Tira essa touca aí. Ah, agora sim. Minha mãe gosta. Aham. Vai lembrar meu tempinho, que eu ia lá pros melos, tá? Mãe, quer que ajude, mãe? Essa aí não precisa nem ajuda. Não, é. Precisa sim, ó. Tá alto, tá alto. Mas ela vai, viu? Mãe, desliga lá. Vai virar a cela, não? Não, tá bem, bem. Tá bem apertada? Eu já vi virar a cela desse jeito. Jesus. Jesus. Aí meu piano vale estribo, João. Aí, não, não precisa ir mesmo, mãe. Viu aí? Vai entregar a senhora? Não, pode ir. Depois aí eu grito, você vai. Leva qualquer coisa, lá. Qualquer coisa eu grito. Ai, menino. Não, só lá na sua frente. Já. Aí, dona Lazinha. Oi, Chico. Gostando de ver. Ô, Miguel. Não. Vai. Não quer comer, não, vaza. Tem que tirar daí, ó. Não, mas o piano não vai lá, João. Não precisa do estribo, não. Hã? Ah? Segurando o cabelo da reia. Alexandrina e Dona Lazinha andaram a cavalo. Mas eu andava mesmo, ô Chico. É, né? Eu ia na casa da minha irmã a cavalo. Dona Maria. Oi, Chico. Ficou pronto o suco de manga? Ficou. Eu coloquei na geladeira porque eu não sei se o povo gosta com gelo, sem gelo. Mas você gostou? Você quer provar? Sim. Ah, eu gostei. Não se sei der se... pra provar, eu quero. Eu só não sei se a manga tava no ponto mesmo. Porque você nunca fez, né? É isso. Mas vou pegar, eu vou dizer vou pegar pra vocês que ficou bom. Tô atrapalhando alguma coisa aqui, dona Teresa? Tem que passar na frente, viu? Ah, não. Dá certo. Pode passar, imagina. Eu abri na... Bota só um dedinho. Da dona Lazinha. Que sem... ideia, que a casa é nova. Chico, você pode tomar nesse... Não, eu gosto de copo de vidro. Metal, ele altera o sabor da coisa. Ah, é? Com certeza. Nossa, vivendo e aprendendo. Altera, mas eu, na boca eu sinto. Ai, não, sabe? Mas você põe, por favor. É. Você deu tanto. Aí, tá bom, tá bom, tá bom. Mas será que tinha que mexer? Não sei, vamos ver. Lembro, é. Você filma eu? Filmo. Só apontar a câmera aí. Tá aparecendo minha carinha aí? Ô! Oh. Ai, gente, suco de manga com hortelã. Tá uma delícia. Ficou bom, Chico? Eu gostei. Ai, que bom. Talvez se a manga tivesse um pouquinho mais... Olha, eu acho que tá perfeito. Você suco acha? De manga verde com hortelã, água e açúcar. Isso. Tá muito bom. Eu não botei muito açúcar, não, né? É, parece até uma limonada com hortelã. É, assim. Eu falei, as pessoas têm... manga verde à vontade, né? É, às não vezes tem nada perde. Pra fazer um suco. Às vezes cai com o vento, sim. Aí você pega e pode usar. É verdade. Aprovado, gente. Que bom. Agora vocês fiquem sabendo que dá pra usar manga verde pra fazer suco. E eu sei que dá pra fazer doce também. É? Geleia de manga verde. É. Ai, deve ser uma delícia. Quem me falou foi a Ana Padovani. Nunca comi. Maria, obrigado. Eu vou deixar vocês trabalhando aqui. Obrigado eu. Deixar vocês tá certo, tranquilo gente. Aqui. Até logo. E se eu ficar aqui, eu começo a perguntar e você não faz mais nada. Aí, seu Miguel, tá acabando. Só falta os finalmente. Aqui agora só para esperar dar uma chupada, secar. Esperar dar uma chupada, aí só dá uma alisada, né? Pra semana termina ela. Tá emocionado, seu Miguel? Não, graças a Deus não. É tudo normal. Não emocionei, não. O negócio é dar risada, vai emocionar que jeito. Ah, seu Miguel, eu queria que você emocionasse, lembrasse dos tempos antigos, falasse como que era. Você já virou normal essas coisas pro senhor, então? Normal. Ah, seu Miguel, estragou meu filme agora. Estragou não. Aqui com nós é essa alegria. Pode deixar, no fim eu vou fazer o senhor chorar, você vai ver. Tá bom. Senhor, me aguarde. Eu choro. Eu sei chorar. A prima da Laza, vai trazer presente só pra Laza, né? Aí eu falo pra choradeira. Eu quero também presentinho. Não, eu vou fazer o senhor chorar de verdade. Pra mim. O senhor tá brincando, né? Mas você vai ver depois. Acho que com dó de mim, vai trazer uma bolinha de vidro.
Ai, bolinha de vidro. De bolinha de vidro, de gude. Nossa, é criança mesmo. Vamos almoçar, seu, seu Miguel? Não tá, você não tá com fome, não? Não. Vamos almoçar meio-dia. Nossa, mas já é uma hora já. Já? Oxi. Não é não. É, vai ver a hora que é, uma hora já. O senhor nem viu. Vamos, né? Dona Lazinha, escutei que já tá pronto o almoço? Oi, o João já foi estrelando. Já tem gente comendo? Já, o João foi. Opa. Laura, lá. Não tocou de leite, Chico. Quem que tá servindo já? Cada um se serve. Oh, meu Deus do céu, quero ver alguém fazer um prato aqui. Gente, que comidaiada linda. Costela, vem, feijão e arroz. É, vai, tá. Quem vai ser o primeiro? Vai lá, o senhor, seu Antônio. Estão com vergonha? Com vergonha toda. Não, eu estaria em primeiro lá, mas é que eu tenho que segurar a câmera. Você não tem como. Eu tava falando. Você vai ter que arrumar alguém, vai filmar você depois. Depois eu arrumo. Aí ficou em casa lá, mas já tá pra ir pra cozinha, né? Tem serviço de sol. Mais comida, dona Lazinha? Mais carne. Não, vai ter comida pra carne. Vai pra atrapalhar o celular de pessoa, nem que usando o meu, daí. Aí eu peguei lá frio. Não, quer ficar com a comida? Então, vai ter um pouquinho. Vai pegar um pequeno. Amanhã. Vou trazer a outra panela aqui. Mais fraco, não sei. O que aconteceu? Ninguém quer tomar banho de mangueira lá. Olha lá, olha lá. Cadê? Deu foi, deu foi. Onde? Olha lá, olha lá. Ah, mas eu pensei que você tava tomando banho sem roupa. Assim não tem graça. Pelado não pode, ué. Não, mas a gente cortava, a gente botava aquela faixinha preta, sabe? Ô Miguel, mas você fez a coisa melhor que todo mundo devia fazer também. Tá um barral só na barriga aqui. Ei, beleza. Ô, quase que dá vídeo cacetada. Tá caindo, homem. Olha a vídeo cacetada. Eita, seu Miguel. Tem que pôr um chuveiro aqui. O Pen, ele fez a coisa certa. Fez. Tomar um banho gostoso nesse calor, né? É. O povo tudo lá comendo e ele aqui na, no banho. É. Ai, esses pratos aqui estão mais bonitos. Oh, esse aqui tá. Ai, que prato. Esse é um prato. Que benção. Esse prato. Olha! Aqui não tem jeito. Olha tá soltinho, fome, cara. Arroz é a Arina que fez. Arina? Quem é Arina? É a menina lá. Viu? Aquele camisa azul. Aí ela de toquinha, ó. Olha, cara, de parabéns. Servido? Servido, gente? Opa, eu tô. Daqui a pouco eu vou comer. Aí. Parabéns pela sua carne, viu? Ficou maravilhosa. Valeu, obrigado. Cozinheiro bom. Eu vou ensinar a Alexandrina a fazer essa carne um dia. Que carne? Depois eu ensino. Não vou falar agora. Segredo. Deixa o povo ficar com muito com vontade, curioso. Olha, gente. Pratinho da Alexandrina. Ela está de regime. Senta lá pra comer, vai, gente. É, tem saladinha lá. Alegria! Ele é sem graça, ele é tímido. Oh, almoçamos, ó, gente. Todo mundo barriga cheia, né? É? O seu Antônio, o seu João, eu queria pedir licença pra vocês. Eu queria dar uma palavrinha pra vocês. Aqui, ó, filmando, todo mundo tá comendo, alguns já acabaram. Eu tô me sentindo agradecido, porque de uma certa forma. Eu me sinto assim como se fosse pai de vocês aqui, desse evento. Porque foi através de um comentário que a Penha fez, né, falando do Sabão de Cinza. E aí a gente ficou se conhecendo, eu vim aqui várias vezes. Tivemos a ideia de fazer a casinha de pau a pique. E agora está todo mundo aqui reunido, são várias pessoas que já apareceram nos vídeos, né? Então eu me sinto como se aqui é a minha família. Obrigado. E eu que quero agradecer a vocês. Gente, assim, meu primo é velho. Eu sou de filho. Até que a ficaria lá, uma mais um.
Eu sou difícil de me achar, encaixar aí nos lugares, mas aqui eu me sinto tão à vontade, que eu me sinto filho da Dona Lazinha. Dona Lazinha me trata igual um filho, né? E o seu Miguel me trata igual um irmão, porque só faz palhaçada comigo. Mas só falta cair rolando aí no chão. E a Alexandrina aqui, o Valdomiro, a Dona Terezinha, a Maria, o Orlando, o seu João, o seu Antônio, o Valdomiro e o seu Maraba. Vai chorar. Tem mais, tem mais. Tem o João aqui, o seu Isidoro e a Dona Lígia. E a Arina, que eu esqueci da Arina, que fica escondida aí, né, Arina? Gente, mais uma vez, obrigado. Quer falar, quer falar? Eu quero falar. Vai eu lá. Quero agradecer a vocês, agradecer a Deus, em primeiro lugar, né? Deus, Deus, esse maravilhoso sábado, né? Esse sol bonito. Sábado. Quero agradecer a todos esses povos aqui, com bastante amor e carinho, né? Que Nossa Senhora Aparecida proteja vocês, né? Dá bastante, como eu digo, que não falta o pão de cada dia para cada um de nós. Amém. Tá? Certeza, amém. Amém. Que Deus abençoe nós todos. Amém. Tem mais alguém querendo falar? Alguém que está eu quero se... agradecer a, a. Como que é o nome dele? Maraba. A Maria que me trouxe aqui na casa desse casal tão maravilhoso, desse pessoal tão maravilhoso, que é. Dona Lazinha, Dona Lazinha, seu Miguel, a Penha, que é uma belezinha de pessoa bem, ó. Um lá pra vocês. Sonhei, meu Deus do céu. Pode chorar. Não, e quero agradecer pra vocês. Tá chorando aqui, ó. Que Deus abençoe e proteja cada um de vocês com essa benção maravilhosa que vocês têm aqui. Que eu já tinha vindo aqui em Minas, mas não foi nessa parte. Quando eu entrei aqui, eu lembrei de algum lugar que eu já tinha passado. E foi me dando aquela saudade, assim. Mas eu parei aqui hoje. Quero agradecer tudo. Que Deus abençoe cada dia da vida de vocês, que dê muita saúde para vocês, porque com a abelha também. Que voa, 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 e onde que foi veio parar? Onde que viemos parar? Onde foi que a gente veio parar? Numa benção. Isso aqui é benção de Deus. Que Deus abençoe e proteja cada um de vocês. Amém, amém. Amém, gente. A motorista, ele. Que Deus abençoe de verdade, gente. Gente, é culpado disso tudo? É o Chico Abelha. Ele que é o culpado. Coisa boa, né? Bom, agora vamos falar a nota de quem mais entende de cozinha aqui, né? Nota 10! Nem tá sem nota, tem muitas notas. Tem muita nota. Muitas notas, tá? Uma delícia. Vocês façam em casa, vocês vão adorar. Seu Miguel, próximo episódio: lua de mel na casinha de pau a pique. Aguardei! Não, mas vai ser a senhora com ele! Não, é o que eu tô falando! Ah, é a sua mesmo! É a minha mesmo! A segunda lua! É! Ei. Eu sou a Samora! Samora!